receber hoje com Carlos Medina para uma feijoada. Esse é o nosso cardápio hoje. Esse é o cardápio. Uma das comidas de inverno, mas é de verão também, né? Tanto que a gente aqui tem o hábito de comer muito mais no inverno, mas os cariocas, por exemplo, comem muito no verão. E aí eu resolvi, a gente escolheu esse tema, foi uma sugestão de uma amiga, de fazer a feijoada, porque eu acho que é uma coisa muito prática. Claro. Então, e todo mundo gosta. É verdade. Né? Ou parte dela, ou ela inteira, ou vai fazer todas as composições. Pode dar uma renovada, remodelada na feijoada. Quer dizer, ela não precisa ser tão quadrada. Claro. Você pode incorporar até o cassoulet, que é a feijoada do francês, que é o feijão branco com frango. Então, quer dizer, tu tem N variedades para escolher a feijoada, que é uma comida prática, adorável por todos e o nosso tema de hoje. Pois é, e vocês olham o que é a louça, gente. Existe alguma regra para servir uma feijoada? Não, eu escolhi essa aqui, primeiro porque a louça é linda, da Mari, eu tinha que usar essa louça, porque ela me cedeu a louça e disse, tem que usar as abóboras. Então, eu escolhi, e outra coisa que foi ela mesma que disse, a gente está num momento tão estranho do país, então vamos incorporar um pouco de verde e amarelo, vamos botar um pouco de... Celebrar um pouco, nosso país que é tão lindo. Que é maravilhoso, tem essa tropicalidade. Tá tão judiado, não é, Carlos? Muito judiado, por poucos, né? É. Mas que judiam bastante. Então eu escolhi essa mistura do verde e amarelo e coloquei um pouco de marsala, esses vermelhos, assim, só para dar... Para dar um toque de cor, não é? Um toque de cor. Me fala um pouquinho desses arranjos. Se fizesse uma composição de frutas de várias alturas, não é? Sim. Ficou maravilhoso. Tu tem dois tipos de costela de Adão, que tá... Que adoro costela de Adão. Fica lindo. E ela preenche. Se usa, preenche bastante. Ela vai desde o hall de entrada até a mesa principal. Tu pode usar sempre que ela fica bonita. Pode usar sozinha ou acompanhada. Aqui eu fui usando astromélias, lírios. Tu fizesse um degradê, quase. Um degradê. Um pouco de umas flores amarelas, pouquinhas, e frutas. Então eu escolhi laranja, limão, bergamotas. E aí fui descendo. Tem uma goiaba aqui, daqui a pouco alguém quer... Depois da comida, quer provar a goiaba, pode comer, quer provar a maçã também. Então eu fui fazendo uma brincadeira, na verdade. E coloquei umas marcelas, porque eu lembrei que sempre depois da feijoada, um chazinho é bom. Cai bem. Então, um chazinho de marcela é... Porque a gente acaba comendo demais, né? Não é? Exatamente. Porque é uma comida um pouquinho mais pesada. E aí o chazinho é digestivo. Mas a feijoada é uma excelente opção, assim, quando tu vai receber os amigos e realmente tu quer uma coisa mais prática pra todo mundo, pra tu não precisar ficar na cozinha Sim, o tempo inteiro. E que tu pode fazer antes, pode fazer um dia antes, não precisa fazer no dia. Claro. Ah, chegou gente hoje, eu vou montar essa mesa básica pra receber as pessoas, os meus amigos. Não, tu pode te organizar um dia antes, uma semana antes. Vou fazer uma feijoada no meu aniversário, vou fazer uma feijoada no sábado ou no domingo, só para juntar as pessoas mesmo. Então vai lá, monta a mesa com o que tiver, capricha, é sempre bom caprichar, mesmo que seja com o que tiver em casa. Sem dúvida. Se não tiver uma amiga como a Mari, que empresta toda a louça pra gente, então monta com o que tem. Dá pra improvisar. Capricha e vai lá e faz a sua feijoada. Me diz uma coisa, por exemplo, para quem quer fazer uma feijoada, digamos, para 6, 8 pessoas, não é? Vocês também fazem, tu e a tua equipe também fazem esse tipo de serviço, Eu tenho. De ir montar uma feijoada na casa de uma pessoa. Sim, eu tenho o pessoal do buffet, a Adriana, ela vai lá, monta, a gente monta o cardápio. Arranjos, eu tudo, passo pra pega ela. Prontinho. Sim, a gente monta tudo, tem a florista que vai, que monta, a gente vê, vai adequar o que a pessoa quer, com o que ela tem, claro, o número de convidados, vamos montar o cardápio e montar depois. Então não precisa ser um evento grande, pode ser um evento com simples almoço, alguma situação bem informal. Sim, e outro mas detalhe... Mas vai ser simples na mão dele, né? E outro detalhe que tem, que às vezes as pessoas também me perguntam, as clientes me perguntam, é o quão caro é
ter uma mesa dessas, ter uma equipe montando. Não é caro, porque se tu, é um preço de acordo, digamos assim, porque se tu vai fazer, tu vai perder tempo, às vezes tu não sabe qual um lado, qual para o outro, e muitas vezes gasta mais do que contratar um pessoal especializado para fazer. Não, e eu até gosto de falar isso, aproveitando que tu falasse, porque normalmente a gente não costuma falar em valores, mas o Carlos é uma pessoa muito justa, seus preços, não é? Eu acho que a gente tem que ser. É, e é isso que a gente escuta todo mundo falar, que tu é super justo, tanto no teu ateliê como estilista, quanto no teu trabalho de cerimonialista, ou até para fazer um almoço, não é? É que eu, e eu acho que é por isso que funciona, não é, é que, Carlos? Eu sempre penso o seguinte, eu ganho duas vezes. Eu ganho pelo prazer que eu tenho de trabalhar. Porque é uma coisa que gosta de fazer. Adoro fazer, então me dá muito prazer receber pessoas, adoro. Me dá prazer fazer uma festa para os outros. Colocar o sonho de uma pessoa nas minhas mãos e saber que eu tenho capacidade para fazer aquilo ali, de gosto e de agrado, para mim é uma satisfação muito grande. Então eu acho que tu tem que ser justo com essas coisas. Eu tô ganhando duas vezes, tô ganhando pelo prazer, pelo que me sustenta, que é o meu trabalho, e pela satisfação dos meus clientes. É isso aí, vamos à feijoada então. Feijoada na mesa, maravilhosa, cheirinho, tá? Assim, é um perfume, não é? Um perfume. Pois é, Carlos, como é que tu fizesse a composição dessa mesa? Primeiro que a gente, eu sempre coloco, gosto de colocar em alguns casos os lugares sentados, porque às vezes tem pessoas que não gostam de comer americana. Então eu montei três lugares sentados e outros lugares no americano que o pessoal vai servir e vai sentar onde quiser. E o que que temos aqui? Temos a costelinha levemente adocicada, que eu gosto muito, a couve, o arroz, um tomate, laranja, que não pode faltar, não pode. E a feijoada propriamente dita, com todos os componentes que a gente coloca. Olha, eu imagino que deve ter de gente ali do outro lado, louco de vontade de comer uma feijoada. Exatamente, eu também acredito. Pois é, mas você não precisa ficar com vontade, é só chamar essa equipe maravilhosa, que a gente consegue reproduzir tudo isso, não é? Claro, e muito mais. Viu, a gente? Eu já estou me incluindo isso aqui. Eu dou apoio moral só. Vamos lá. Carlos, adorei. E agora, ó, nós vamos comer. Semana que vem tem mais.